E acabou aquele fedor horroroso e desagradável desses descontaminantes ferrosos. Hoje nós vamos testar um descontaminante ferroso que promete não ter cheiro. Se você não sabe, o descontaminante ferroso ele é responsável por tirar todas as partículas ferrosas da roda que a lavagem comum não consegue tirar. E de quebra, ele não consegue fazer uma limpeza onde você praticamente não encosta a mão na roda do carro. Então vamos para os testes. Primeira coisa que eu vou fazer, obviamente, é dividir essa roda ao meio. Aqui eu tenho um descontaminante ferroso tradicional. Aquele que você joga, ele fica roxo mostrando onde tem mais partículas ferrosas e sobe um mau cheiro surreal. É difícil ficar no mesmo ambiente, quem já usou sabe do que eu tô falando. Aqui eu já tenho um descontaminante ferroso que ele não deixa o mau cheiro. E a gente vai entender se eles realmente vão funcionar na prática. Primeiro lado aqui eu vou jogar esse descontaminante ferroso tradicional. Alguns descontaminantes ferroso ficam mais roxo do que o comum, outros ficam menos roxo. Olha o roxo. Ó. Então, o descontaminante ferroso tradicional, ele fica roxo onde tem mais contaminação ferrosa. Esse roxo, a única finalidade dele é mostrar onde tem essa contaminação ferrosa. De acordo com informações que eu busquei, esse componente que deixa roxo mostrando onde tem mais contaminação ferrosa é justamente o componente que também dá o mau cheiro, por isso que ele fede tanto. Ele não ajuda em nada na limpeza efetivamente, apenas mostrar onde tem mais contaminação ferrosa. Vamos fazer um teste aqui e depois eu vou jogar o descontaminante ferroso tradicional para ver se vai ficar roxo em algum lugar. Se ficar, é porque esse aqui não funcionou e ele não tirou a contaminação ferrosa. Porque se ficar roxo, é porque tem contaminação ferrosa lá. Ó, vamos jogar em todos os cantinhos. Dos dois lados, usei bastante produto pra gente ver ele realmente funcionando na prática. Aqui a gente notou que em relação à limpeza, esse aqui ele já ganhou. A sujeira desceu muito mais do que nesse lado. Ó, tá vendo? Esse lado impregnou um pouco mais de sujeira. Aqui ela desceu um pouco mais. Vamos jogar água e ver como é que vai ser a limpeza nessa área, ó. Vamos ver onde tem esse outro descontaminante ferroso, ó. Lembrando que eu não estou esfregando nada, isso é só limpeza através de ação química. São produtos que não agridem nada a roda, você pode usar uma roda preta, enfim. Em relação à limpeza, a gente vê que esse lado aqui ficou mais limpo, esse lado aqui ficou mais sujo. E eu usei até um pouco mais de produto desse lado. O teste que a gente vai fazer agora é jogar o descontaminante ferroso tradicional desse lado para ver se vai ficar roxo. Se ficar roxo desse lado, é porque esse aqui não removeu contaminação ferrosa, só tirou sujeira, beleza? Vamos fazer os testes aqui pra gente ver então. Se ficar roxo, ele perdeu, hein? Vamos ver. Ele precisa de um tempo de ação, vamos deixar ele agir, seguir o processo exato de como o produto funciona. Mas nitidamente, no primeiro momento já parece que ele não tá ficando roxo. Tá o produto transparente do jeito que ele é. É, não tá ficando roxo. Lembra que o outro lado desceu roxo aqui, aqui não. Produto transparente. Então, se a gente usou o produto que fica roxo desse lado e ele não ficou roxo, depois de usar esse aqui, mostra que esse aqui, sim, ele remove a contaminação ferrosa, independente de ficar roxo ou não. A grande vantagem é que ele ainda, além de não ter um mau cheiro, ele tem um cheiro muito bom, vocês não estão ligados. Então, passou no teste, está mais que aprovado. O Gladiator, eu não sei falar essas línguas diferentes. É a pegada mais italiana dessa marca, né? Mas a Detag tá aprovado, vai fazer parte da nossa nova linha de produto e acabou aquele fedor horroroso e desagradável desses descontaminantes ferrosos tradicional. Agora, meu padrinho, pra provar que ele não tem mau cheiro, ó. Ah, passa até na cara. Eu duvido você fazer isso com descontaminante ferroso tradicional. Obrigado, meu bebê! Era o que precisávamos. Tamo junto e fui.